pessoal, está no ar o DentoCast, o podcast que fala sobre sua saúde bucal de um jeito simples e direto. Hoje nós vamos falar sobre dois assuntos muito importantes, que é a onigofagia e o bruxismo. E para nos ajudarmos a entender melhor, convidamos a doutora Ana e o doutor Guilherme. Sejam bem-vindos, doutores. Olá, Tainara e Pamela, obrigada pelo convite. É muito importante falar sobre esses hábitos porque muita gente tem e às vezes não sabe e acaba prejudicando a sua saúde bucal. Certo, vamos começar pelo bruxismo. E o que é exatamente? O bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes, principalmente durante o sono. Pode causar dores de cabeça, dores musculares e até fraturas dentárias. E o que causa isso? Na maioria dos casos, o que causa é o estresse e a ansiedade. E tem algum tratamento? Sim, o que é mais usado são as placas mio-relaxantes usadas para dormir. Também tem que cuidar do controle do estresse, fazer terapia e cuidar do controle do sono. Certo, muito obrigada pela sua explicação. Muito bem, agora vamos falar da onicofagia, o hábito de roer unhas. Isso também afeta a boca. Certo, doutor Guilherme? Assim, além de causar problemas nos dedos e nas unhas, pode também causar desgaste nos dentes, fraturas e até trazer bactérias da mão para a boca. Muito bom saber disso. Uma pessoa a roer unhas. Bom, geralmente a ansiedade é nervosismo, né? Quando a pessoa ela fica muito tempo agitada, ela tem o costume de pegar a mão e colocar na boca. E com isso, criar o hábito de roer unhas. Muito bom saber disso. E para quem está ouvindo e se identificou, o que você recomenda? Bom, o primeiro passo é procurar um dentista e também um psicólogo para ajudar e tentar tirar esse hábito que ele tem. Também podendo usar esmaltes com gostos ruins para a pessoa fazer outra coisa com a mão, a não ser botar na boca. Doutora Ana e doutor Guilherme, muito obrigado por participar e explicarem com tanta clareza. Nós te agradecemos. Até a próxima. Esse foi o DentoCast. Cuide do seu sorriso, ele fala muito sobre você. Até o próximo episódio. Acordo com a mandíbula doendo, meus sonhos roem meus dentes sem eu ver. As unhas curtas já estão se escondendo, nervoso a flor da pele sem saber. No espelho vejo os estragos feitos, sempre no meio da noite sem parar. Um ciclo vicioso e bem suspeito, deixar de lado eu tento, mas falha. Bruxismo, onicofagia, me deixam no escuro, mas levanto a cabeça, sigo meu futuro. A luta interna é real, não vou me render. Eu combato esses hábitos, vou vencer. Cerco minha mente com pensamentos bons, meditação, eu tento me encontrar. Respiração profunda, muda os tons, um novo jeito de me acalmar. É uma batalha, mas eu não estou só. A vida é feita de lutas pra ganhar. Até nos dias em que tudo parece um nó, vou me lembrar que posso melhorar. Bruxismo, onicofagia, me deixam no escuro, mas levanto a cabeça, sigo meu futuro.